O comboio chegou aqui agora para abastecer aí o compressor. O mecânico está ali apertando o martelo, que escapou aí um parafuso. O pessoal da topografia aqui acabou de marcar a furação aí para nós. O nivelador lá em cima do talude fazendo a marcação, dando os pontos aí pro pessoal marcar aqui no papelzinho, deixar tudo marcado. O tratorzinho de esteira lá na beira do rio lá, acabou de finalizar aí a secadeira. Vamos dar mais um zoom aqui.